Quantos jatos irão ser enviados? Olha, a Polônia entregará quatro jatos nos próximos dias e há a expectativa de que possam ser entregues até 20 jatos MiG-29. Alguns desses jatos devem estar passando por um processo de readaptação, de readequação, porque eu acredito que alguns não fossem, no momento em que se pretende enviar esse jato à Ucrânia, operacionais. Tá? Tudo o que está acontecendo. Em relação a esse cenário da Turquia, em relação ao fato, inclusive, do presidente sírio Bashar al-Assad que esteve em Moscou agora, ter dito que não se reunirá com autoridades turcas antes da Turquia abandonar a Síria, deixar de apoiar o terrorismo e, é, inclusive, foi cancelada uma reunião de chanceleres que ocorreria ontem e hoje em Moscou e que abarcaria chanceleres o chanceler iraniano, chanceler turco. O chanceler sírio e o chanceler russo Lavrov. Foi cancelado em função do entendimento sírio, seu é nível oficial, de que enquanto houver ocupação turca, não deve haver conversa. A Rússia pressionava para esse encontro. Mas como a Rússia percebe que a Turquia caminha na direção da OTAN, a Rússia autorizou o presidente Bashar al-Assad a tomar uma atitude drástica. A vontade do Assad sempre foi essa: dizer, olha, eu não tenho nada para conversar com a Turquia enquanto a Turquia tiver exército dentro do território sírio, enquanto a Turquia apoiar terrorismo dentro do território sírio com o objetivo de desestabilizar o governo. Mas os russos faziam força no sentido de eh, mostrar gestos positivos ao Erdogan por uma série de implicações, inclusive por negócios na área do gás e do petróleo, por depósitos potenciais, caminhos e trânsitos que inclusive passam pelo Azerbaijão. E eh, nesse momento, me parece muito claro que a Rússia está muito descontente com a posição da Turquia, desse acenar de maneira muito rápida em direção à OTAN. Aceitar a Finlândia é um gesto tremendo. Sancionar empresas que negociam com a Rússia é um gesto tremendo. Eh, da mesma forma, a posição eh, retórica em relação à questão da Crimeia, que tem sido exacerbada pelas autoridades turcas nos últimos dias, também é um gesto tremendo. Então. O que, o, o que fez a Rússia ao autorizar o presidente sírio a uma declaração forte contra a Turquia foi dizer para a Turquia: olha, nós estamos de olho. Nós estamos percebendo que caminho que vocês estão fazendo, com a conexão que vocês estão fazendo. E em razão da conexão que vocês estão estabelecendo com o Ocidente, nós estamos dando um recado para vocês que vocês não vão ter vida fácil na Síria, que vocês não vão conseguir um caminho fácil ali na Síria. Antes do acordo entre iranianos e sauditas. Foi tentado um acordo entre iranianos, turcos, sírios e russos, inclusive em Teheran. vocês vão se lembrar, mas isso acabou não frutificando, porque a China acabou intervindo, aproximando os sauditas dos iranianos, os iranianos se aproximaram muito dos russos, e nesse momento os russos dizem: olha, eu confio muito mais no Irã do que na Turquia. Esse é o grande ponto. Eu acho que está bastante claro, conseguimos fazer aqui uma. Uma, um apanhado geral eh, do que está efetivamente acontecendo nessa corrosão da relação entre a Turquia e a Rússia, que pode caminhar a passos largos para o enfrentamento nos moldes daquele que foi realizado no século XIX, naquela guerra da Crimeia, que uniu britânicos e turcos contra o Império Russo, 1853, 1854, 1856, foi assim historicamente. Então, a Turquia caminha a passos largos para um choque com a Rússia. Anotem o que eu estou dizendo. Isso pode mudar amanhã, pode mudar hoje. Mas, é, nesse momento e nesse contexto, é o que a gente tem para apreciar em relação.